come the stars come to shine when it's dark from so far away show us where we are what makes the sun go to sleep every night and what's it dreaming of I wonder sky sometimes hides behind the clouds maybe it's just like me a little bit scared of heights why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside it really makes me wonder Gente, espero que esteja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo para o nosso canal. Vou compartilhar meu dia de hoje com vocês e espero muito que vocês gostem. Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo. Já comecei o dia aí, gente, cuidando da minha plantinha lá da sala. Tava precisando de cuidado, fui dar um banho nela, fazer um cafezinho pra gente. O Dom tomou o cafezinho dele. Organizei aqui também esse quarto. Pipoca tava aqui agorinha. Já foi lá pra fora. Ele viu eu arrumando a cama, já corre pra poder deitar, né? Cuidei um pouco de mim também. Vou mostrar pra vocês o lookzinho que eu tô hoje. Se você é nova aqui no canal, gente, se inscreve, tá bom? Pra você não perder nenhum vídeo. Deixa aí bastante like. Já chega clicando em gostei. E se você ainda não me segue lá no Instagram, vai lá me seguir, que eu sempre posto por lá também. Posto vídeo, posto foto. Apareço em tempo real lá pra vocês, né? Vou deixar passando aqui pra vocês irem lá, tá bom? E bora lá pra mais um vídeo. Hoje, gente, eu tô todinha com o look da Shein. Ó, respingou água aqui. Shortinho, essa roupinha lá da Shein. Bem confortável, viu, gente? Você coloca um saltinho, coloca a bolsa, você tá pronta pra sair. E dá pra ficar em casa também, ó, de chinelinha à vontade, né? Bastante coisa pra fazer hoje. E eu tô super confortável. Esse tamanho meu aqui é o tamanho L, que é o gelo deles, né? É o tamanho L, mas tem coisa que eu peço tamanho M. Bora começar esse dia, bora animar. Se você não tá animada, amiga, bora animar, levanta. Vai, toma um banho, se cuida, se arruma pra você começar esse dia, né? A gente tá em casa, mas a gente também tem que se arrumar pra gente, né? Pra poder se animar, cuidar do nosso lar. Arrumando a cama assim, ó. A gente já... Tem um incentivo a mais, porque aí já tá mais organizado, né? Eu vou fazendo as outras coisas aí e vou compartilhando com vocês. E aqui, gente, essa pomada, ó, Seto Beta, que eu acho que ela é bom pra queimadura. Oi, amor. Peguei um band-aid, porque olha pra que a pessoa fez, gente. Queimei aqui. Vou pegar pra você, amor. Queimei, ó. Aí eu vou colocar um band-aid. Sim. Ai, que lindo. Mamãe já vai, tá?
queimei, ó. E aí, eu tô passando essa pomada. Que é bom pra queimadura, hein, gente? Que vocês usam pra queimadura aí? Dica caseira. Tem gente que põe pasta de dente, põe que mais? Tem algumas coisas, né? Eu vou passar essa pomada. Eu tô passando ela, na verdade. E tá aliviando, sabe? Aí eu vou colocar aqui. Pronto, gente. Ficou assim, ó. Vou deixar tampado. Pra não ficar pegando água e caindo as coisas, né? Porque a gente tá trabalhando e cai as coisas. Gente, isso aqui é qual? Pronto, vira e mexe aqui, ó. O dono para de me chamar, ele tá ali pintando. Aqui, ó, onde tá mais escurinho, eu queimei, sabe? Mas foi com calda de pudim, gente. Vocês acreditam? Mas fez uma queimadura tão feia. E sarou, tá clareando. Ai, eu odeio queimar, gente. Vira e mexe, eu dou uma queimadinha com forma de bolo, com alguma panela, pessoa desastrada. Vou lavar a banheira agora, gente. Vou usar aqui, ó, o vinagre e detergente pra lavar. E já coloquei um pouco de água sanitária aqui dentro da pia. E coloquei água sanitária ali já no vaso pra ir agindo, né? Oi, amor. Por que que eu não te busquei pra quê? Pra ir pra vovó? Ah, porque a vovó não tava em casa. Entendeu? É isso.
closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your head down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be consegui, gente, saboar aqui, ó. Eu usei, gente, água sanitária dentro do vaso, nas bordas do vaso, em alguns cantinhos, aqui no ralo da pia, nos ralos, né? Hoje. O resto do banheiro lavei tudo com vinagre e detergente, ó. Eu não gosto muito, confesso pra vocês, de usar água sanitária, ele espirra demais. E se encosta assim, um pinguinho na roupa da gente já mancha. Eu gosto de usar muito cloro gel. Mas aí eu tava lá na lavanderia, peguei água sanitária rapidão, falei, vou lavar esse banheiro rápido. Esqueci de pegar o cloro gel, porque eu tenho cloro gel ali. Eu prefiro, porque o gel, ele não fica espirrando. E aí não corre o risco de ficar manchando a roupa da gente, né, ó. Tá tudo ensaboado. Já enxaguei aqui o espelho, enxaguei essa parte. Só falta enxaguar o box também eu limpei com o vinagre e o detergente, né, que super desengordura as paredes. Limpei ali também. E agora é só tirar esse sabão e finalizar aqui. Vou usar, gente, o pá molhou aqui. Ficou fácil pra tirar. Vou encaixar aqui ele assim. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem. Ó. Vou encaixar aqui. Tirar essa tampinha. Eu já sequei ali a borda onde eu vou aplicar. E aí agora é só a gente... Peraí. Agora é só a gente apertar aqui, empurrar no vaso e ele vem pra cá e o gelzinho fica ali no vaso, gente. Dá um cheirinho muito bom. Vou mostrar pra vocês, porque tem algumas amigas que ficam com dúvida. Aí tem que estar seco ali a parede do vaso. Só colocar, apertar, empurrar. Pronto, ó, ele foi. Olha que bonitinho que fica. Eu amo esse papo, ele deixa um cheirinho muito, muito bom. Aí, gente, ele vem pra cá. A hora que você empurrar e usar da próxima vez, ele vem pra cá até finalizar. E fica um cheirinho muito bom toda vez que der descarga. Eu também vou aplicar esse aqui, ó, que é maravilhoso. Aí eu vou deixar ele aqui, né, secar o banheiro, colocar as toalhas, deixar esse banheiro bem cheiroso. Amo banheiro cheiroso, gente, coisa boa. Não tem coisa melhor do que lavar um banheiro e ele ficar cheiroso, né? Vou aplicar esse aqui agora.
Banheirinho finalizado com sucesso, gente. Amo ver esse chão limpinho. O banheiro tá tão cheiroso, já coloquei as coisinhas aqui de volta. Tá super cheirosinho. Bem limpinho, peguei um tapetinho aqui pra colocar. Vou colocar esse que tem um tomzinho de rosa pra combinar com as toalhinhas. Uma toalhinha que eu coloquei aqui de coração. Eu acho essa toalha tão fofa, gente. Muito fofa. Vocês gostam de coisas assim? Fofinha também, eu gosto. Só colocar o tapete aqui agora e pronto, né? Começar o almoço. Pronto, tapetinho no lugar, banheiro cheiroso, limpinho. Gratidão a Deus, né? Nossa, coisa boa poder cuidar do nosso lar, né, gente? Bom demais. Tava sol e o tempo lá fora já tá fechando. Tô aqui fazendo brócolis, gente. As crianças amam brócolis. Aí, às vezes, eu faço com manteiga, às vezes, eu faço assim, cozidinho, rapidinho, cozinha, né? Fazendo brócolis. Tô fazendo um frango na air fryer, aquele frango que eu sempre mostro pra vocês, que eu tempero frango a passarinho, tô fazendo na air fryer. E tem arroz e feijão aqui, ó. Já tô aqui com meu almoço adiantado também. E daqui a pouco eles vão comer. O que você tá fazendo, Dinho? Que desenho lindo é isso que você tá fazendo? Você ama pintar com tinta guache, né? Uhum. E o que você tá fazendo? Que desenho é esse? Tá tão concentrado que não quer nem falar, né, Dom? Que lindo que tá ficando. Tá perto do rosa. Pertinho do rosa, né? Agora vem cá. Essa cor aí é qual? Cinza. Cinza. Preto com cinza, preto com branco, vira cinza. Preto com branco vira cinza, né? Uhum. Verdade. Essa aí era branquinha, pôs um pouco de preto e ficou... Então que fez isso? Cinza. Ai, meu amor. Olha isso, se não é obra de arte. Agora é só fazer um quadro, vou colocar esse desenho seu. Olha isso, gente, o jeito que ele fez. Achei lindo demais, Dom. Parabéns, tá finalizando. Vou colocar pra secar, pra gente guardar, né? Franguinho pronto, as crianças já pegaram aqui. Tudo prontinho, vou colocar aqui pra eles. Pra eles almoçar. Esse pouquinho aqui é pra eles, pra gente mesmo, né? Acho que o marido nem vai vir almoçar hoje. O Dom, principalmente o Dom, gente. O brócolis é o preferido dele, o alimento preferido dele, ó. Coloquei aqui pra ele comer, pra ele já poder ir pra aula. O tempo aí na cidade de vocês também tá meio doido, gente. Porque, olha, tava bem quente. Tava um sol e agora, do nada, começou a chover. E tá assim, o Dom tá indo pra escola. E tá assim esse tempo de chuva. Bom, que dá uma refrescada, né? Mas o rapaz tá lá em casa trabalhando e atrapalha muito, muito ele, né? Mas Deus sabe o que faz. Bora levar esse menino lá pra escola. Chegamos da rua, né? E eu e o Theo aprontamos, ó. A gente fala oi, amor. A gente comprou uma pulseirinha pra ele. Ele viu, gente, numa loja nossa pulseirinha e ficou... morrendo de vontade, porque ele ama ter pulseira e a que eu tinha dado pra ele tinha estragado. Olha que linda essa pulseira, vira assim, então, ó. Tá escrito fé, né, o símbolo do infinito. E ela é um corinho, gente. R$10, vocês acreditam? E ele amou. Essa aqui foi a única que deu certo pra ele. Chegou aqui, a gente fez mais um furinho, né, Théo? Regulamos e agora ele tem a pulseira. É a pulseira que ele ama. E aí, deixa eu falar pra vocês o que a gente foi fazer, né? E eu aprontei mais um pouco, ó. Reparem não que ali é remédio das crianças. Eu fui trocar o presente do meu irmão. Eu dei pra ele
uma camiseta e ficou grande, gente. Então, até mostrei pra vocês aí no dia do aniversário dele. Então, o que que eu fiz? Eu fui lá trocar, aí eu fui lá, né, e troquei outra camiseta pra ele, do tamanho M, né, do tamanho dele. Aí lá tinha promoção de bermudinha, e eu gosto muito, gente, de usar bermudinha em casa, ó. Ela tá com um pequeno defeito no tecido, não consigo nem ver qual é o defeito, acho que é esse aqui, gente, ó. E ela foi R$40. Vestiu super bem, eu provei lá, ó, essa lavagem bem bonitinha. Aí comprei essa aqui também, ó. Pra mim, essa aqui já foi 55, ó. Eu amo bermudinha, gente, eu uso demais. Eu não tenho muita, sabe? Tava precisando comprar, e calça também, sabe? Eu não tenho muita calça, gente, confesso pra vocês. Então, eu achei essa aqui bonita. E o preço dela também tava bom, ó. 35. Aí eu comprei. Veste muito bem a roupa lá dessa loja, sabe? Veste bem. E aí, gente, olha isso. Deixa eu mostrar pra vocês isso aqui. O Dom não tem calça jeans. A calça jeans que ele tem é que era do Theo, né? E, como se diz, não fica legal nele, né? Fica muito grandinha. E as que ele tinha ficou grande pra ele, então perdeu. Então tá precisando de comprar, gente. Olha que linda essa calça jeans. Amei, vamos ver como é que vai ficar nele. Aí eu comprei essa pra ele. A hora que ele chegar da escola, eu vou vestir nele pra ver como que fica. Ela fez R$89,90. Era cento e pouco. Roupa de criança carinha, né, gente? Mas é, comprei de 6 anos pra não perder. Pra não perder logo, gente. São dessas que compra maior mesmo, sem dó, pra poder durar mais. Porque meus meninos crescem tão rápido por aí assim também. Piscou as calças, as roupas já não tá servindo mais, ó. Comprei tamanho 6. E essa preta eu achei muito linda, gente. Só tô com dó se ela vai pegar pluma, alguma coisa assim, né? Não sei. Aí eles estavam, o Dom tava precisando, o Theo tem bastante calça, né? O Dom tava precisando, comprei essas duas pra ele. Ele não tem nenhuma, igual eu falei pra vocês, porque aquele tinha perdeu. Comprei pra mim e comprei a bermudinha também, porque quanto mais melhor, né? Uso muito bermudinha. Começou, gente, a chover. Agorinha deu uma chuva tão boa, tipo assim, do nada que tá assim, começou a chover. Choveu bastante, molhou muito a grama, é bom porque ajuda, né, molhar ali as plantinhas, a grama agradece, né, que a grama gosta de bastante água, né, mas também gosta de sol. E o sol tá assim, quase não tá aparecendo, sabe? E os meninos, graças a Deus, estão melhorando, né? É, aos pouquinhos aí estão tomando os remédios e estão melhorando, gente. Assim, não estão 100% ainda não. Nem eu, sabe? Tô 100% ainda. Às vezes tem dia que eu amanheço um pouco melhor, tem dia que minha sinusite dá uma atacada. Tempo, eu acho que esse tempo doido, igual vocês me falaram, né? Esse tempo mesmo que as crianças sentem, a gente que é adulto também sente. Não tem pra onde correr. E eu coloquei a arte do Dom bem aqui, gente. Olha que coisa linda. Ficou muito lindo. Deixa eu virar pra mostrar pra vocês. Olha isso. Eu amei o jeito que ele misturou as cores. Essa galinhazinha aqui, ó, gente, é de Porto de Galinhas. Minha sogra viajou pra lá e trouxe pra mim, de lembrancinha. Aí ela é um imãzinho, né? Eu deixei aqui segurando o desenho. Quero ver se eu acho uma moldura, um quadrinho, sabe? Pra eu colocar ele. Vamos ver. Achei lindo demais o jeito que ele usou as cores. Achei muito assim, ele ficou bem concentrado pra fazer essa arte. Meu filho é um artista. Amém. Quero muito agradecer vocês por ter chegado até o final aqui comigo. Obrigada, gente, pela companhia. Obrigada por estar sempre aqui comigo. Eu peço muito a Deus que abençoe o seu lar, que abençoe a sua vida, a sua família, tá bom? Você realize aí os seus sonhos. Muito obrigada. Vai lá no Instagram também me seguir, que eu sempre tô postando por lá agora. Tô aparecendo bastante por lá, tá bom? Tô postando videozinho, posto stories, posto foto, vai lá também, vou deixar passando por aqui. Muito, muito obrigada, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijo!